escritório de Semapuri afirmou que trabalhou em vários desastres no país, mas nunca viu nada como a Covid-19. Durante o ano de 2020, a humanidade presenciou a chegada de um novo coronavírus. Seu poder de mortalidade foi minimizado por grande parte da população e governo. Até o momento da criação deste vídeo, 2 anos depois do início da pandemia, mais de 5 milhões e 500 mil pessoas foram ceifadas por essa doença. Essa não é a primeira pandemia que assolou o mundo. A história da humanidade nos mostra diversos registros desde surtos a pandemias. Desde 165 d.C., quando um surto da peste Antonina se espalhou pelo Império Romano. Alguns estudiosos a classificam também como sendo uma pandemia por atingir diferentes continentes. A peste Antonina foi causada pelo vírus da varíola, e estima-se que mais de 5 milhões de pessoas tenham morrido com essa doença. Qual seria a diferença entre surto, epidemia, endemia e pandemia? A diferença entre esses termos é exclusivamente sua escala de disseminação, ou seja, quanto mais pessoas são contaminadas pelo mesmo patógeno, maior será sua classificação. Entende-se como surto quando há um aumento repentino do número de casos de uma doença em uma determinada região. Já a epidemia é o aumento considerável do número de casos de determinada doença em diversas regiões do mesmo país. A endemia não é pela quantidade, ela é classificada como endêmica quando acontece com muita frequência apenas em um local específico, não atingindo outras regiões. E a pandemia é a disseminação de um patógeno que infecta pessoas de outros países ou continentes. Todo vírus precisa de um hospedeiro para viver. Os hospedeiros, em sua maioria, são animais selvagens. A transmissão desses vírus para outras espécies se chama spillover, que significa transbordamento. Quando uma espécie, que é o reservatório natural daquele vírus, passa a ter um contato mais frequente com uma segunda espécie, ocorrendo a transmissão. Um exemplo sobre esse transbordamento é o primeiro SARS-CoV, que causou uma epidemia em 2002 na Ásia. Esse tipo de coronavírus circulava entre os morcegos da Ásia e, por N fatores, saltou para as civetas, um mamífero comum dessa região. Porém, algum tempo depois, esse vírus sofreu mutações, saltando agora para o organismo humano, gerando surtos dessa doença. Mas ainda falta um estágio para que se inicie uma epidemia, quando o vírus sofre mutações no hospedeiro humano, saltando agora entre humanos sem a necessidade do animal contaminado, gerando assim a possibilidade de uma pandemia. O planeta Terra possui diversos tipos de micro-organismos convivendo em nosso meio. E quando pensamos na possibilidade de uma nova pandemia, não é possível prever com exatidão quando ou onde se iniciará. Mas a ciência tem reunido esforços na procura por possíveis novos vírus, que poderiam vir a causar novas pandemias. Veremos agora alguns desses vírus que já foram registrados. Vírus Lassa. A febre de Lassa é uma doença viral aguda de origem animal ou zoonótica. É endêmica em parte da África Ocidental, incluindo Serra Leoa, Libéria, Guiné e Nigéria. O vetor animal do vírus Lassa é o rato multimamado, que está distribuído por toda a região. A doença foi descoberta em 1969 e recebeu o nome da cidade da Nigéria, onde ocorreram os primeiros casos. Estima-se que 100 mil a 300 mil infecções de febre de Lassa ocorram anualmente, com aproximadamente 5 mil mortes. A febre de Lassa costuma ser transmitida pela ingestão de alimentos contaminados com excreção de roedores, mas a transmissão entre pessoas pode ocorrer por urina, fezes, saliva, vômito ou sangue infectados.
possui baixo risco pandêmico, ainda não possui vacinas, mas já conta com tratamento. Vírus Marburg. O vírus Marburg pertence à mesma família do vírus Ebola, é considerado de baixo risco pandêmico e foi reconhecido após um surto grave simultâneo em Marburg e Frankfurt, na Alemanha, e Belgrado, na Sérvia. No ano de 1967, as primeiras pessoas contaminadas foram funcionários de um laboratório que realizavam autópsias em macacos importados de Uganda. O laboratório estava desenvolvendo vacinas para poliomielite. A primeira epidemia da doença ocorreu em 1999 e 2000, na República Democrática do Congo. Na ocasião, a mortalidade da doença de Marburg chega a mais de 70%. Sua transmissão ocorre pelo sangue, líquidos biológicos, secreções e tecido humano ou animal infectado. Os sintomas incluem febre, dor pelo corpo, cefaleia, náuseas, vômitos, dor no peito, dor de garganta, dor abdominal e diarreia, e em casos graves, inclui icterícia, inflamação do pâncreas, perda de peso grave, delírio, insuficiência hepática, hemorragia maciça e disfunção de múltiplos órgãos. Infelizmente, não existe vacina ou tratamento específico contra a doença. Vírus MERS. A síndrome respiratória do Oriente Médio MERS é uma doença causada por um vírus, mais especificamente um coronavírus, chamado coronavírus da síndrome respiratória do Oriente Médio. A MERS foi identificada pela primeira vez no ano de 2012, na Arábia Saudita. A maioria dos pacientes com MERS desenvolveu doença respiratória grave com sintomas de febre, tosse e falta de ar. Cerca de 3 ou 4 em cada 10 pacientes relatados com MERS morreram. O MERS, como outros coronavírus, podem se espalhar pelas secreções respiratórias de uma pessoa infectada, como pela tosse ou secreções. No entanto, ainda não se sabe com exatidão as maneiras com que esse vírus pode se espalhar. Seu hospedeiro é o dromedário ou camelo. Não existe vacina ou tratamento específico até o momento. Vírus Nipah. O vírus Nipah foi descoberto pela primeira vez na Malásia em 1999 entre criadores de porcos. Desde então, ocorreram diversos surtos, todos no sul e sudeste da Ásia. Os morcegos frugívoros são os seus hospedeiros naturais. Apesar de apresentar uma taxa de transmissão bem menor que o novo coronavírus, o Nipah possui uma taxa de mortalidade bem elevada, de 40% a 75%. A transmissão ocorre por contato direto com animais infectados, como morcegos ou porcos, ou seus fluidos corporais como sangue, urina ou saliva. A transmissão também ocorre pela exposição a produtos alimentícios contaminados por saliva ou urina de morcegos infectados. Já a transmissão entre pessoas pode ocorrer quando houver contato próximo com uma pessoa infectada com o Nipah vírus ou seus fluidos corporais, incluindo gotículas nasais ou respiratórias, urina e sangue. Os casos já estudados relatam febre, cefaleia, mialgia, vômitos, dores de garganta, tontura, dificuldade respiratória aguda, encefalite, convulsões, sonolência e alteração da consciência e, em casos mais graves, progredindo para coma em 24 a 48 horas. Ainda não existe uma vacina ou tratamento disponível. O risco pandêmico ainda é considerado baixo. Os vírus citados neste vídeo, mesmo com o risco pandêmico sendo considerado baixo, não podem ser descartados a mutação de novas cepas, gerando patógenos com grande poder de contaminação. Além dos vírus já conhecidos, podemos ser surpreendidos a qualquer momento por novos organismos desconhecidos, ou até mesmo por vírus tão antigos quanto a pré-história.
Há milhares de anos atrás, o clima do planeta Terra era bem diferente do que é hoje, assim como bactérias e vírus desconhecidos pela humanidade atual. Podemos supor que os primeiros humanos que se estabeleceram na Sibéria há centenas de anos poderiam ter tido contato com algum tipo de organismo antigo e assim desencadeado um surto ou epidemia. Esse mesmo vírus poderia estar preservado no solo que conhecemos como permafrost até os dias atuais. O permafrost é um tipo de solo existente na região do Ártico. Ocupa 25% das terras do hemisfério norte, o equivalente a cerca de 13 milhões de quilômetros quadrados. Trata-se de uma espessa camada de solo permanentemente congelado que, em tese, não se derrete. Esse tipo de solo formou-se ao longo de milhares e milhares de anos e, com os sucessivos processos de congelamento da terra e da água, armazenou grandes quantidades de carbono em seu interior. O carbono, em contato com o ar, transforma-se em dióxido de carbono, um dos gases responsáveis pelo agravamento do efeito estufa. As mudanças climáticas estão derretendo o solo da região do Ártico que existiram ali por milhares de anos, e conforme o solo derrete, ele vai liberando antigos vírus e bactérias que, depois de ficarem tanto tempo dormentes, voltam à vida. Essa possibilidade já aconteceu. Em agosto de 2016, uma região remota de tundra da Sibéria, chamada Península de Yamal, no Círculo Ártico, um garoto de 12 anos morreu e pelo menos 20 pessoas foram hospitalizadas após terem sido infectadas por antraz. A teoria é que há mais de 75 anos, uma rena infectada com antraz morreu e seu corpo ficou congelado, preso sobre uma camada de solo do permafrost. Lá ela ficou até a onda de calor que invadiu a região no verão de 2016 e derreteu parte do permafrost. Isso expôs a carcaça da rena infectada e liberou o vírus para a água e para o solo do local. No ano de 2021, os pesquisadores encontraram 33 vírus que foram retidos pelo gelo há 15 mil anos. Destes 33 vírus, 28 são inéditos para a ciência. Os vírus encontrados no permafrost estavam relacionados a agentes infecciosos que parasitam bactérias comumente encontradas no solo ou em plantas. Os vírus das geleiras tibetanas teriam se originado em um desses dois ambientes, e não em animais ou seres humanos. É inegável diante de tantos fatores que a próxima pandemia vai acontecer. É só uma questão de tempo. Existe uma grande probabilidade de que a próxima crise seja causada pelo influenza, o causador da gripe. A maior chance é que esse vírus surja na Ásia, por causa da densidade populacional e do grande volume de criação de aves e suínos por lá. Mas é claro que sempre há o risco de outro vírus diferente do influenza aparecer e virar a nova dor de cabeça da humanidade, como foi o caso do próprio coronavírus. Isso só reforça a importância do trabalho dos caçadores de vírus e desse monitoramento constante das possíveis ameaças. Gostou do vídeo? Nos apoie gratuitamente curtindo este vídeo e se inscrevendo em nosso canal. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.